transmissão com a equipe Paraíso Esportivo. Paraíso Esportivo. Paraíso Esportivo. Narração, professor Nicivaldo Fonseca. A voz do esporte tocantinense. A voz do esporte tocantinense. Beleza, muito boa tarde para você que está ligado no Paraíso Esportivo. Falamos ao vivo do estádio Nilton Santos, na capital Palmas, para Campeonato Estadual Feminino, edição 2023. A equipe do Polivalente e o Paraíso Esporte Clube fazendo a abertura de mais um estadual, valendo vaga aí para o Brasileirão Série A3 2024. E o Paraíso Esportivo trazendo as emoções, as imagens, os detalhes de tudo que vai acontecer nesse jogaço, fazendo a abertura do Estadual Feminino 2023 aqui no estádio Nilton Santos. A equipe do Paraíso já entrando em campo ali, a equipe do presidente Márcio Leonino Romário e do técnico Léo Rios, entrando ali com o seu uniforme tradicional, a equipe do Paraíso, camiseta azuis, calções azuis e meões azuis. Daqui a pouco a escalação do Paraíso Esporte Clube. Encarando aqui no estádio Nilton Santos a equipe do Polivalente da capital Palmas, que tem como técnico Everaldo, conhecido carinhosamente o Vevé. Comigo ele, Rogério Maciel, vai estar comigo trazendo as imagens, tudo que vai acontecer aqui no estádio Nilton Santos. Boa tarde, Rogerão. Boa tarde, Nicivaldo. Boa tarde a todos que nos acompanham da TV Digital Paraíso Esportivo. Beleza, Paraíso Esporte Clube escalado pelo técnico Léo Rios. A equipe já vem se preparando, tem um pouco menos de 15 dias, a equipe já se prepara no estádio Pereirão para a abertura do Campeonato Estadual Feminino. Goleira é a Dai, a goleira da equipe do Paraíso. Tem a Gi, a Estela e também a Camila e a Lê. Vamos fazer ali o grupo de trás de marcação. A Keke, Ingrid, Tauana, é a Tauana, bem conhecida no futebol tocantinense feminino. E ali no meio de campo, Andressa, o ataque tem a Anice e a Tainá. É a equipe do Paraíso Esporte Clube, do técnico Léo Rios. Já está ali posando para foto a equipe paraisense. O Paraíso Esporte Clube, que já passeou aí pelo Campeonato Brasileiro Série A 3, Série A 2 também já. O Paraíso Esporte Clube, que conhece bem o Campeonato Brasileiro e está de volta aí na disputa, buscando mais uma vaga. E hoje já fazendo a abertura aqui no estádio Nilton Santos com a equipe do Polivalente aqui da capital Palmas. Aqui 15 horas e 54 minutos. Daqui a pouquinho a bola rola no oferecimento de Damas Fruta, Net Prime, Eletroserve, Jalapão Alimento, Arte Massa, Panificadora e Distribuidora, Rei do Gelo, Paraíso Esportivo e também a Governo de Paraíso, vereador Ricardo Diniz, Farmácia Preço Baixo em Paraíso, vereadora Silvana Luz, Presta Bem, vereador Salomão do Salão, Clínica João Marcos Viroli, vereador Walter Gontijo, Top Z e também Secretaria de Saúde, FTF, de Cileu Bonilha, prefeito lá de Pungmil, Alex Bahia Leilões, do Passo, Café Jalapão e também são os parceiros aí do Paraíso Esporte Clube. Daqui a pouquinho a bola rola. Então vem, tá chegando por ali a equipe do Polivalente, que vem toda de branco, camiseta, calções e meões branco. Vamos então para a escalação da equipe do Polivalente. A equipe mandante do jogo tem a Ayla, número 3, Hilary, 18, Biro, número 23, Giovana, número 4, Paiva, 6, a Gi, 17, GG, 8, Cleidiane, número 10, Vitória, número 7, a Rayane, 19 e a Camila, número 11. É a equipe escalada pelo técnico Everaldo Vevé. Vamos lá, vamos conhecer um pouquinho das meninas do Paraíso Esporte Clube? Pois é, a Alessandra, a Alessandra Bispo Santana, que é atacante, veio da Lusaka, da Bahia. Tá aí, atleta contratada pelo Paraíso Esporte Clube. Tem também a Tainá Soares dos Santos, atacante, veio do Ceilândia de Brasília. Temos também aí a goleira, a Daiane, que veio do Estrelinha do Distrito Federal. Daqui a pouco, mais informação das garotas do Paraíso Esporte Clube. Apita o jogo, o árbitro será Adailton Santos e Evani, CBF, Evani, né? E Daiana Daniela Oliveira Trio, aqui da capital Palmas. O representante será nosso conhecedor do futebol tocantinense, Gasparino Bezerra. Pois é, temos aí mais jogadora, viu, Rogerão? A Andressa é uma das principais jogadoras do Paraíso Esporte Clube. A Andressa é do Paraíso Esporte Clube, é de Paraíso, já conhecida no futebol tocantinense.
Tem a Rayane Camila. Rayane Camila, que é volante, veio do Crespon, do Distrito Federal. E a Tauana, né? Alô, a Tauana joga muito, a Tauana. Ela veio, volante, veio do Udá, do Alagoas, não é isso, Rogerão? Então tá aí a Tauana, que já desfilou nos gramados do futebol brasileiro, representando o nosso futebol paraisense, o Paraíso Esporte Clube. Aqui 15h53, tudo quase pronto pra bola rolar, aqui no estádio Nilton Santos. Mandar um abraço aí pra Bela, alô Bela, tá na torcida. Um abraço pra você, obrigado, você pode ir participando, mandando mensagem, acompanhando aí o Paraíso Esportivo, trazendo as emoções do Campeonato Estadual Feminino, edição 2023, valendo vaga aí pro Brasileirão Série A3 de 2024. Ali está a capitã da equipe, a Andressa, e também a capitã da equipe do Polivalente, posando para foto ali com a arbitragem. Daqui a pouquinho a bola rola. Tivemos nesse feriadão 12 de outubro a abertura do estadual segunda divisão e hoje, sabadão, a abertura do estadual feminino. Lembrando, é um jogo único, viu? Só tem esse jogo, vamos voltar no próximo dia 22 com a rodada completa e o Paraíso Esporte Clube jogando no estádio Pereirão, fazendo a festa da torcida paraisense lá no Pereirão. Ali está o Gasparino Bezerra tirando a foto ali do pessoal, daqui a pouquinho a bola rola. Eu vou mandando um abraço para você que está chegando, acompanhando o Paraíso Esportivo, obrigado pela belíssima audiência, toda a equipe lá da Dasma Fruta, da Net Prime, Eletrocef, alô meu amigo Leslie do Carmo, toda a equipe do Jalapão Alimento, Arte Massa, Panificadora e Distribuidora, pessoal acompanhando o Paraíso Esportivo, obrigado pela audiência, está trocando de campo ali. A equipe do Paraíso vai atacar sentido à nossa esquerda da transmissão e a equipe do Polivalente atacando sentido à nossa direita. Lembrando que o Polivalente foi o último representante do Tocantins no Brasileirão e não fez uma boa campanha. A equipe vem aí agora em busca de novo da vaga. Já vai se posicionando as atletas por ali. Daqui a pouco eu vou trazendo para você conhecer mais um pouquinho das atletas do Paraíso Esporte Clube. A Ingrid, vamos lá, a Ingrid é a zagueira, veio do IAP, do Maranhão. Aí o Paraíso Esporte Clube, o Márcio Leonino Romário, presidente, investindo no futebol feminino no nosso estado do Tocantins, fazendo a alegria do torcedor paraisense. Tem um tiro de saída, a equipe do Polivalente, está ali pertinho da bola, número 19, que é a Rayane. Vamos para 45 minutos de muita emoção aqui no estádio Nilton Santos, na capital Palmas. Ali o árbitro apita, bola rolando, começou o estadual feminino. A equipe do Polivalente, aqui da capital Palmas, em busca aí, tentando conseguir uma vaga aí no Brasileirão, Paraíso que Esporte Clube de volta ao cenário do futebol tocantinense feminino. Ali arremesso lateral para a equipe do Paraíso. Aos poucos você vai conhecendo quem são as meninas do Paraíso Esporte Clube. Ali a número 7, que já domina por ali, tenta sair jogando, que era a Anice, né? A número 7 é a Anice. Ali a equipe do Polivalente tenta começar o joguinho todinho ali atrás. Tá pressionado, chega a Anice ali pressionando. Atacante da equipe do Paraíso Esporte Clube. Tenta buscar espaço pelo meio de campo a equipe do Polivalente. Fez o corte por ali. A número 3, que é a Estela, da equipe do Paraíso. Vem lançamento, a jogada é boa. Tentava partir para cima, caiu por ali, pediu falta. E tem falta para a equipe do Paraíso Esporte Clube. No oferecimento de Damas Fruta, aqui um minuto de bola rolando. Falta para a equipe do Paraíso ali na número 11, que é a Tainá. Tainá que, jogadora com velocidade, já tentava puxar ali um contra-ataque. Chegando para a cobrança ali a Andressa, número 10, capitã da equipe do Paraíso Esporte Clube. Você vai participando comigo, vai mandando mensagem, um abraço para a Valéria Guedes. Acho que está essa panelinha aí do... não vai aguentar a pressa não, tá aí a Valéria mandando mensagem, participando conosco. Vem falta pro Paraíso Esporte Clube.
São quatro na barreira. A Andressa está reclamando da distância ali da barreira. Vai bater direto ali, Andressa. Pode abrir o marcador agora. Bateu a Andressa direto, deu um tapa. Bola bateu no travessão, saiu pela linha de fundo. No oferecimento de Dicileu Bolina, prefeitão lá de Pongmil, parceiro do Paraíso Esporte Clube. Já começou bem a equipe do Paraíso, já fazendo a primeira finalização com 2 minutos e 20 desse primeiro tempo. Recupera ali o Paraíso. Tentava o passe ali com a número 7, que era a Anice, já foi desarmada. Vem contra-ataque, é a xerife ali, a zagueirona da equipe, a Camila. A Camila bem, as aparências ali tem uma... parecido um pouquinho com o Fabão, zagueirão que jogou também no Paraíso Esporte Clube. Olha a equipe do Polivalente, lá pelo lado esquerdo, vem cruzamento. Dominou ali a Camila, jogou pra frente. Xerife, zagueirona, ali a Nice, já domina, bota no terreno, tenta armar ali o contra-ataque. Ainda a Nice, já saiu na primeira. Olhou pra frente, a Andressa pediu pelo meio, vem nela, falta ali e tem cartão. Vai vir o primeiro cartão amarelo. Tá anotado ali o primeiro cartão amarelo para a equipe do Polivalente. Lá pelo lado esquerdo, do lado direito do ataque da equipe do Paraíso Esporte Clube. É, a Nice vai dar trabalho nesse campeonato, viu? Clínica Viroli, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva. Atrás do Mercado Municipal, em Paraíso Tocantins, com telefone WhatsApp 639-9252-8558. Falar com João Marcos Viroli. João Marcos Viroli. Então tá aí, levou cartão amarelo a Biro, número 23, da equipe do Polivalente. Cartão já anotado ali pelo árbitro Adailton Santos, aqui da capital Palma. Vamos chegando à marca de 4 minutos do oferecimento de vereadora Silvana Luz. 0 para a equipe do Polivalente, 0 também para a equipe do Paraíso. Vem bola na área. Bola viaja ali no segundo pau. Subiu, testou por ali, era Camila. A bola vai saindo direto pela linha de fundo. No oferecimento de Tops e Secretaria da Saúde. Aqui, 4 minutos e 25 do primeiro tempo. Campeonato Estadual Feminino Paraíso Esporte Clube fazendo a abertura do certame aqui no estádio Nilton Santos. E vem ali com a Andressa. A bola escapou ali da Andressa. Jogou pra fora ali, sentiu perigo a jogadora da equipe do Polivalente. Vamos chegando quase a 5 minutos desse primeiro tempo. Já vai mostrando a equipe do Paraíso que é superior em campo. Ali é a número 6 para cobrança, que é a G. Buscou ali de fundo ali a G. Vem cruzamento. Bola para a área. Subiu, soltou, vai marcar, vai marcar, vai marcar. Olha o gol do Paraíso, olha o gol! Gol! Ale! Número 9! Aos 5 minutos do primeiro tempo, Ale. Não tem com ela, não tem essa. Jogou para a rede. Paraíso 1-0 para a equipe do Polivalente. Com 5 minutos e 20 e desse primeiro tempo, começa bem o Paraíso Esporte Clube, rumo à vaga no Brasileirão Série A3. Rogerão Maciel, aí a equipe do Paraíso começa mostrando muito superior nesses 5 minutos do primeiro tempo, hein, Rogério? Isso mesmo, uma grande oportunidade que já tinha acontecido com a Andressa um pouco atrás de falta. Agora, dessa vez, não decepcionou e abriu o marcador. Hein? Beleza, e por aqui vem a equipe do Paraíso, já foi desarmada. A bola vem na direção da lateral esquerda ali, que é a Gi. Ela domina, tem espaço ali pelo meio com a Camila. Já recebe a Camila, tem lá do outro lado, ela pode abrir o jogo. Soltou ali a Camila, escapou dela um pouquinho. Vem contra-ataque da equipe do Polivalente, jogou pra frente. E vai chegando firme ali a goleirona, a Dani, a Dai, da equipe do Paraíso Esporte Clube. Tá consciente a equipe do técnico Léo Rios. Atenção, atenção, Paraíso e região. Venha conhecer a nossa nova loja, Bela Via. Eu disse Bela Via Distribuidora. Ela traz materiais laboratoriais, produtos odontológicos, materiais de escritório e papelaria, produtos de limpeza e higiene, materiais de fisioterapia, equipamento odonto, médico e também hospitalares. Bela Via Distribuidora, Avenida Alfredo Nasser, 833, Centro Paraíso Tocantins, com telefone 3361-1013. Manda um abraço aí para nossa companheira, a
A Bela, é a Bela Belinha, né? Ela falou, olha, a Nice, camisa número 7, é a melhor jogadora de Salvador. Quero um gol dela. Tá aí. Galera, torcendo pelo Paraíso Esporte Clube. Tá junto conosco. Juntinho com o Paraíso Esportivo. Vou mandando um abraço para o vereador Ricardo Diniz, também toda a equipe lá da farmácia Preço Baixo em Paraíso. E também é a equipe da Arte Massa, panificadora e distribuidora. Aqui 7 minutos, 1 para o Paraíso Esporte Clube, 0 para a equipe do Polivalente. Tá só começando o estadual feminino. Ele tenta sair jogando a equipe do Polivalente. Com isso. Ai, saiu bem ali a goleirona do Paraíso. Já está jogando lá pelo lado direito. Tauana, experiente Tauana, já com... Faz o corte por ali a equipe do Tauana. Volta mais atrás na Camila, xerife do Paraíso Esporte Clube. E sai lá pelo lado direito. Jogou para frente, era para... Faz o corte ali, a defesa do Paraíso Esporte Clube ali com a... Kekê. Andressa. Tem espaço aqui pelo lado esquerdo. Dinho, o time do Polivalente. Tainá. Tem velocidade. Já saiu na primeira. Jogou na frente. A jogada é boa. Saiu por ali a goleira da equipe do Polivalente. No oferecimento de Alex Bahia e do Passo. Aqui no Brasil e pelo mundo. Acompanhando as emoções do Campeonato Tocantinense Feminino. Edição 2023. Valendo vaga no Brasileirão Série A3. Olha a equipe do Paraíso Esporte Clube, já tenta armar o contra-ataque. Da equipe do Paraíso Esporte Clube. José Rodrigo falou, quem fez o gol? Quem fez o gol foi Alê. Alê, número 9 da equipe do Paraíso Esporte Clube. Luta, acompanhando também o Paraíso Esportivo, as meninas do Paraíso em busca da vaga no Brasileirão. Vamos chegando aí a 11 minutos. Desse primeiro tempo, o Paraíso vai vencendo por 1-0. As Águas Paraíso do Tocantins com os telefones WhatsApp 639-9241-419.